Você, o empresário, você chega no final do ano, você viveu de prolabore, você não põe dinheiro no bolso. É difícil uma empresa ter lucro no Brasil. O que a gente deve fazer nas nossas empresas para que a gente, de fato, tenha uma empresa lucrativa? Começa com o resultado que você quer no final do ano em mente, como a Renata falou aqui. Quanto que eu quero colocar de dinheiro no meu bolso no final do ano? Ponto. É isso. Quanto que eu quero colocar de dinheiro no meu bolso no final do ano? O problema é a ineficiência. A ineficiência que come o lucro. Então você tem que pensar, o quanto que eu quero colocar de dinheiro no meu bolso? Por quê? Porque dividendos ainda não é tributado. Então a gente vai perder uma benesse que o Brasil tinha, que era dividendos não é tributado. Então, de qualquer maneira, para você ter lucro, você tem que falar, quanto que eu quero botar no bolso? Cara, eu quero colocar 100 mil reais no meu bolso no final do ano. Uma parte desse lucro você vai destinar para celebração. Tá no teu bolso. A empresa ficou com dinheiro, uma parte disso você colocou no bolso. O que a gente faz na We Believe? 25% para os sócios, 10% para o time. Tá? A gente está agora, nesse ano, a gente alcançando uma determinada meta, que são 2 milhões no caixa. Tendo 2 milhões no caixa, 10% vai para o time, 25% para os sócios. 2 milhões no caixa é uma vitória que vocês não têm ideia. Talvez vocês vão ter ideia ao longo do treinamento que a Renata vai falar o quão vitória isso é. Nós somos, né, uma empresa de eventos presenciais. E a gente sabe o que aconteceu com o evento presencial. Então a gente teve que mudar todo o modelo de negócios enquanto a gente estava pagando dívida, enquanto a gente estava mandando gente embora, enquanto a gente estava enfrentando pandemia. Foi uma vitória, assim, surreal. Então, 2 milhões no caixa, nesse ano, é uma vitória incrível. Uma vitória, assim, sem pagando tudo. Pagando imposto, fornecedor, sem nenhuma dívida. E tudo por dentro, pagando tudo certo. Lindo, lindo, lindo. Então, é uma baita vitória. Chegando nesse valor, a gente vai distribuir para o time e para os sócios. E aí, ano que vem, obviamente, a gente volta a crescer e começa a ter bastante dinheiro em caixa. Beleza. Por que é importante a gente começar com esse número em mente? Porque a gente vai lutar para chegar nesse número. E a gente vai desdobrar o que a gente quer lá como número que eu vou botar no meu bolso, a gente vai desdobrar para o analista de marketing ter a meta dele também naquele trimestre, naquela semana, naquele mês. Como, Conrado? Então vamos lá. Então a gente está partindo de financeiro, sempre financeiro vai ficar aqui em cima, a gente está partindo de financeiro e depois desdobrando para o marketing, desdobrando comercial, desdobrando para a operação, para que essa conta feche e a gente tenha no nosso bolso no final do ano o dinheiro que a gente quer como dividendos. Como que a gente faz isso? Então vamos lá. Primeira coisa é, quanto que eu quero ter no final do ano como dinheiro no meu bolso? Ah, eu quero ter 1 milhão de reais. Então o meu lucro vai ser 1 milhão de reais. Beleza. Meu lucro no meu bolso, né? Dividendos. 1 milhão de reais no bolso. Mas para eu conseguir 1 milhão de reais, eu tenho que ter um caixa maior do que isso. Eu não vou tirar o caixa todo. Eu não vou secar o caixa. Digamos que isso represente 25% do caixa. Então, 25% 1 milhão, então o meu faturamento tem que ser 4 milhões. Então, aqui são os meus dividendos, o meu caixa, receita não, porque você já saiu um monte de coisa da receita. Tem que ser 4 milhões, tá? E outra coisa importante. Quando a gente fala divisão de lucro, a gente não está dividindo lucro aqui nesse 1 milhão. A gente não está dividindo lucro, a gente está dividindo caixa. Isso aqui não é divisão de lucro. Por quê? Se você vendeu no boleto parcelado ou faturado para daqui a 30 dias, você teve lucro, mas esse é os 60 ou 90 dias. Só que esse dinheiro, você vendeu em dezembro, você faturou para 60 dias. Esse dinheiro vai entrar em fevereiro. Você vendeu, você faturou, mas não entrou no caixa. Então você não vai dividir esse dinheiro, porque esse dinheiro vai entrar só no ano que vem. Faz sentido, sim ou não? Então não é divisão de lucro. A gente está falando de divisão de caixa. Por isso que caixa é rei, né? Caixa é o que manda no business. Então eu tenho que ter 4 milhões em caixa. Para eu ter 4 milhões em caixa, eu vou desdobrando. Qual é o percentual? Qual é a minha margem? Ah, minha margem é 20%. Bom, se eu tenho que ter 4 milhões e isso representa 20%, então se eu dividir por 20, né, multiplicar por 5, isso quer dizer que eu tenho que faturar ou ter de receita, né, 20 milhões. Porque 20% de 20 milhões vai me dar os 4 milhões no caixa e esses 4 milhões no caixa vão dar os meus dividendos de 25%, por exemplo. Então isso aqui tem que ser a minha, assim, né, receita, não faturamento. Não faturamento. Tem que ter entrado no caixa isso daqui. Não faturamento. Porque faturamento pode ser que tenha parte desses 20 milhões vão entrar só daqui a 90 dias no outro ano. Então tem que ter tido isso no caixa, receita.
Então aqui você tem que ter tido uma receita de 20 milhões, aí vem todas aquelas contas que a Renata já falou. Quanto você tem que faturar por mês, a tua receita por mês, quanto tem que ser a tua receita por semana, quanto é a tua receita por dia. Então agora você já começa a ter algumas metas pro teu time. Primeira meta, quanto que a gente tem que ter de receita? E não é de faturamento, é receita, tem que entrar 20 milhões. Isso aqui vira uma meta. Se você sabe que você transforma mais ou menos 90% da receita em faturamento, e isso é muito bom, quer dizer que você tem que ter tido um faturamento de 22, vai. Porque daí você vai transformar 90% de 22, vai tirar 2.200, vai sobrar mais ou menos uns 20 milhões, entenderam? Então aí você vai ter a meta de faturamento e receita. Vamos colocar só receita por enquanto. Isso virou uma meta. Isso aqui virou uma meta, que é a margem. A margem você consegue segurar na operação, no custo de marketing também, beleza. Mas a margem é principalmente aqui. Então, se você tem que ter 20% de margem, você tem que ficar olhando onde que você está perdendo dinheiro. Daí que vem a reunião de controladoria. O teu departamento financeiro não pode ser um contas a pagar e receber, porque um contas a pagar e receber não olha para isso. Pô, cara, mas você falou que a margem, na verdade, a gente constrói na operação, não no financeiro. Sim, você constrói na operação, mas quem mede é o financeiro, porque ele que está vendo o quanto que está saindo de dinheiro e o quanto que está entrando de dinheiro. E o financeiro fala, olha, a gente está com muito custo nessa linha aqui, a linha de fornecedor de, sei lá, de aluguel do imóvel. Pô, como é que a gente consegue resolver isso aqui? Como é que consegue abater? Como é que consegue renegociar? Será que não é melhor a gente mudar para um outro lugar? Então, o financeiro é que vai apontar. E aí, os heads, né, de cada área de marketing, comercial, de logística, administrativo, RH, é que vai ver como que eu consigo diminuir. E é muito simples, você chega pro teu head de, por exemplo, sei lá, de logística e fala, bom, você tem a missão de diminuir em 8% o seu custo. Acabou. Empresas foram feitas para dar lucro. Se a sua empresa não tem lucro, é porque você está gastando esforço, energia, dinheiro, pessoas e não tendo o retorno que você precisa ter. Se você quer aprender como fazer a sua empresa dar lucro, participe do nosso próximo curso presencial em São Paulo, Jornada Empresa Lucrativa, em que eu e meu time, a gente vai mostrar todo o caminho para que a sua empresa tenha muito mais lucro. Sobre dinheiro no bolso, sobre dinheiro no caixa. Então, clica no link, clica no botão em algum lugar em volta desse vídeo para você saber mais sobre o evento, o curso presencial em São Paulo, Jornada Empresa Lucrativa. Vamos lá.